Fala aí, galera! Pessoal, sejam bem-vindos novamente ao canal do Já Tem Puts. Bem-vindos agora a um vídeo de Elite Dangerous e com uma surpresa, né? Surpresa é abordar um outro lado do jogo. Como é que eu vou dizer? Uma expansão que lançaram de graça para quem comprou o Elite, não tem que pagar nada. Chama-se CQC Championship. Eu vou clicar aqui, porque às vezes isso demora um... Opa, já? CQC Championship. CQC Command Quarter Combat, acho que é assim. Galera, eu confesso pra vocês que eu não sou muito bom nesse tipo de jogo. Não sei se eu vou... vai correr tudo bem pro meu lado. É mais pra vocês terem contato aqui com o jogo mesmo. Eu mesmo até agora, eu só joguei o Free For All Deathmatch. Complete against all other players to be first to 750 points. Eu acho assim, Free For All mata-mata e ganha, né? Você compete e com os outros players e ganha quem fizer 750 pontos primeiro. Eu vou começar aqui, beleza? E vamos ver no que vai dar, vai. Searching for match. Então, tá procurando por pessoas que queiram jogar, né? Tá, ele já encontrou um grupo de pessoas aqui. Bom, tô eu ali, ó. CMD já tem puts, CMDR, né? Good Mood 78 e CMDR Expletive, né? Eu estou com uma F-63 Condor usando o loadout 1. Esses loadouts, eu não sei se é assim que fala, mas você não controla muito. Vai começar. Bom, tem 3 pessoas no jogo, então vamos ver o que vai acontecer. Será que tem no lugar certo? Objetivo é range. Campo de gelo, ice field. Eu acho que é matar todo mundo. O objetivo é... When they are in the base and blue. I don't know, velho. Entendi muito bem isso. Seu objetivo é... Foda. Ixi, cara, vai lá, vai começar. Ai, meu Deus, faz tempo que eu não jogo Elite Dangerous, eu não esqueci os comandos. Nossa, velho, vai. Eu tô esperando. Waiting for players. Ai, meu Deus. 5, 4, 3, 2, 1. Ai, meu Deus do céu. Beleza. Tamo no jogo, velho. Vamos lá, vai. Já tem puts. Não passa muita vergonha, vai. Eu tô jogando em 720, então a janela tá menor. Então vamos ver se eu consigo me concentrar. Concentração, já tem puts, concentração. Meu Deus do céu, isso não vai dar certo. Vou ficar aqui perto dessa estrutura. Eu sei, galera, que tem uns portais, vamos dizer assim, tipo um Stargate, que você consegue bônus de shield, bônus de speed. Ali, aquilo ali é um portal de bônus, vamos lá. Antes que alguém pegue, né? Ai, meu Deus, tô muito rápido. Ah, já estou vendo um inimigo no radar. Ai, meu Deus, ele me viu também, né? Lógico. Agora ele sumiu. Apareça, rapaz. Ó, tem um outro booster lá. Vamos lá atrás daquilo. Outro bagulho de bônus aqui, galera. Meu Deus do céu, nada dessas coisas, velho. Meu Deus, tem 2 caras no radar. Eles devem estar se pegando. Eu não peguei o... seja lá o que for. Acho que eu tô com... já tô com o meu... Olha lá. Tudo bem. O que é? Meu, cadê o cara? Peguei. Ai, meu Deus. Cara, vou te pegar, velho. Esse aqui é player, tá, galera? Não tem nada de NPC aqui, não.
Sou eu contra os players, manja. Vamos ver se a gente consegue. Ixi, ele tá metendo um... Ai, meu Deus do céu. Calma aí, rapá. Meu Deus. Ah, safado. Você quer se esconder atrás do asteroide, né? Ele se escondeu, na real. Olha lá, ele lá. Calma aí, rapaz. Não foge de mim, não. Meu Deus do céu. Calma aí. Eu vou pegar aquele booster ali. Ai, ai, filho da mãe, pegou. Pra onde que ele correu? Ai, meu Deus do céu, vou bater ali. Não, eu tenho que ir atrás dele, velho. Ai, meu Deus, cadê? Olha lá, é ele, será? Deve ser, hein? Tem uma Eagle atrás do cara. Ai, meu Deus do céu, Eagle. Ixi, entrou mais gente na partida. Entrou mais gente na partida. Isso aí, galera, tem mais gente na partida, hein? Temos que ficar muito esperto agora. Uou! Target Destroyer! Maldito! Não, atira em mim, não atira em mim. Ah, aquele amarelo. Ai, caramba, bati no asteroide, droga. De novo. Peguei ele. Tudo bem, cara, agora te pego. Meu shield! Meu shield caiu. Sai fora! Não! Droga. Esse cara me acertou. Novamente, cara, vamos lá. Olha, aquele cara tá tomando dano. Vamos aproveitar e também dar dano nele. Cadê você? Não foge não, cara. Não foge do meu radar, não. Não fuja de mim. Uou! Meu Deus do céu. Pera aí, cara. Não se esconde assim, não. Quando os caras passam, tipo, atrás de asteroide, alguma coisa assim, a gente perde eles do radar. É um modo de jogo um pouco diferente do padrão, né? Aqui, se o cara passa atrás de um asteroide, você perde ele do radar. Opa, aquela nave é igual a minha. Ele tá usando uma parada aí pra... Meu Deus. Ah, cara, você matou o cara, mas eu quero te matar também, velho. Ai, meu Deus do céu. Ai, droga, eu devia ter aproveitado o asteroide, cara. Então, vou ficar atrás desse asteroide aqui também. Cadê o cara? Cadê você, cara? Ah, você tá aí, né? Eu tô vendo. Ai, ficou atrás do asteroide. Tem um outro. Ai, tem um inimigo ali, ó. Nesse aqui mesmo. É uma Eagle, hein? Eagle é... já é de um nível um pouco mais. Mais top, né? Dela. A gente consegue pegar. Aí! Adeus, Matrix. You are dead. Eu vi um inimigo aqui, hein, cara. Filho da mãe! Ah lá, vamos pegar aquele treco lá. Seja lá o que for aquilo. O que foi isso? Esses caras aqui, cara. O maluco que tá de trás. Esse aqui, ó. Esse aqui é safado, velho. Vou te pegar, cara. Vem aqui, cara. Não fuja de mim. Não fuja de mim, cara. Yeah! Tem mais um cara atrás da gente ali, cara. Ai, meu Deus. Não! Não! Bicho, vou te pegar agora, velho. Ai, meu Deus, vamos lá. Vamos aquelas estruturas ali. Eu acho que é melhor ficar perto das estruturas, que aí você tem mais chances de
fugir. Ó, tem, já tô vendo targets ali. Mas eu vou pegar esse treco aqui, velho. Speed surge. Certo, a minha velocidade tá aumentada, né? Tem alguém aqui, velho. Tem alguém aqui atrás. Ai, tô vendo. Já te vi. Putz. Galera, esse aqui é o CQC, pra quem ainda não se ligou. Esse modo de jogo é bem legal. Cai, maldito! Uou! Será que ele caiu? Oh, meu Deus! Ai, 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 meu shield! Vamos atrás dele, galera! Meu Deus, tem alguém atrás da gente! E o cara tá ali! Vamos atrás dele também! Ai, vai acabar! Não! Não! Tchum, tchum! Ai, meu Deus do céu! Não! É! Pô, o Scrying ganhou, velho. Scrying. Droga. Quantos pontos já tem, putz? Olha, eu fiquei... Eu matei dois... Como é que é isso? Eu morri duas vezes e matei duas vezes. Acho que é isso, será? Bom, ganhei 300 pontos. Continue. Aí me lembra um pouco Battlefield, né? Quando você acaba, começa aquelas contagens do que você fez, especial, e aí você vai ganhando pontos. Com mais ponto você vai melhorando a tua nave, né? O que mais que vai rolar aqui? Ranking 6, acabou? Continue. Bom. Deixa eu ver se dá pra eu... Eu não quero mudar de nave, essa nave tá boa. Stats. Bom, galera, em 3 segundos vai começar uma nova partida e vamos lá. Vamos ver se eu consigo me sair melhor dessa vez, né? Agora tem uma galera, hein, velho? Olha quanta gente. Agora sim, hein? Tem gente muito melhor do que eu ali, pelo que eu vi. Mais experiência. CQC Championship. Yeah! Firehole! Olha que legal esse mapa. Que bonito. Olha, esse jogo eu acho que vai pegar, hein, galera. Vamos lá. Legal, vamos lá. Isso aí, galera, vamos lá. Ai, meu Deus do céu. O filho da mãe já tava atrás de mim, cara. Maldito filho da mãe, apareça. Ah, filho da mãe. Meu shield. Meu Deus do céu, meu shield. Não, oh, eu tô sem shield. Ah, oh, droga. Caramba, velho, tô sem shield, velho. Já comecei mal, velho. Os caras são bons, hein. Não. Não, filha da mãe, me larga! Maldito! Me deixa! Ai, caramba, velho. O que eu vejo é que as naves são um pouco frágeis nesse jogo. Elas, sabe, tipo, você não aguenta muito dano. Isso que eu tenho percebido. Uou! Vou sair daqui, galera. Dar a volta aqui pra esfriar um pouquinho, pegar uns caras aí meio de boa. Ah lá, já tem no radar em amarelinho é o cara que tá nos atacando, galera. Vamos lá atrás daquele ali. Oh, meu Deus, tem alguém atrás da gente, velho. Dois nos atacando. Não, dois contra um, não. Uou. Toma. Filho da mãe.
Vou prestar mais atenção. Atenção de depois. Já vi o inimigo ali. Vamos atrás dele. Você tem que fazer ponto, cara. Estamos atacando. Tudo bem, né? Relaxa, porque. Ai, meu Deus do céu, tem que conseguir matar esse cara. Não! De novo o cara venceu. O cara é top. Nossa, foi muito mal. Acho que não matei ninguém, velho. Eu não matei ninguém. Eu ganhei experiência. Precisamos melhorar, velho. Ah, meu Deus. É. Caramba, velho. 34 segundos pra começar. 30. Dois. Vamos ver. É um bom jogo pra você melhorar suas habilidades de combate, né, galera? Esse é o jogo, velho. Tipo, modo de jogo. Tô no ranking 6. Ó, os dois caras que estão lá, ó, ranking 23 e 24, velho. Aqui ó, 23, 24. Eu no ranking 6 e o. Ué, mas o Matrix tava ganhando e ele tá no ranking 4. Foi o Matrix que ganhou? Não, acho que não. Ih, chegar no 6. Destroy enemy ship. Yes, captain. Five, I destroy four, our ships. Three, let's go. Agora eu vou ser mais tático, velho. Vou ficar mais ali em volta das estruturas. Os caras pra cá, velho. Isso aqui tá parecendo a minha base Andrômeda, velho. Aliás, eu tava trabalhando na Andrômeda. Nossa, a Andrômeda tá ficando muito legal, velho. Vocês precisam ver. Tá muito massa a minha base, velho. O que foi? Passando tempo aqui, velho, pra durar mais. Não, asteroide, não. Uou.
pego, cara. Agora eu te pego, cara. Droga. Não, tem um cara me atacando. Não, filho da mãe, não. Meu Deus! Ai! Caraca, velho, eu não vi o asteroide. Vamos sair daqui, galera. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Vamos despistar esses caras. Esse cara de frente agora, cadê ele? Tá, já tem luz. Tem asteroides, cara. Cuidado, velho. Ó, tem uma parada louca lá, vamos lá. Tá, e tem. Não! Não! Não, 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 ah! Não! Não, você tá louco, velho. Você tá louco, cara. Vamos lá, vou pegar esses caras agora. Isso. Agora, vamos atrás dele. Você tá matando ninguém, cara. Meu Deus. Ah, é o target, ok. Uou, acho que ele caiu, hein. Ótimo. Vamos atrás daquele cara, cadê ele? Vou te pegar, filho da mãe. Nossa, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Deixa eu pegar a fila. Yeah! Tem alguém me chamando no Skype, eu acho, mas agora eu não posso, velho. Agora o combate tá muito bom, velho. Vamos lá, já tem putz, vamos lá, corre. Força total, velho. Pega esse negócio, ai meu Deus. O que será que é isso? Sei lá o que é isso. Deus, too many, velho. Droga, acho que não dá pra pegar dois ao mesmo tempo. Ou dá. Toma isso, seu maldito! Morra! Você tá soltando uma parada louca aí, hein? Tem um outro inimigo ali, ó, tá me atacando, filho da mãe. Vou
Não. O que está acontecendo? Não! Peraí, deixa eu ver quem é que tá me chamando no Skype aqui, velho. Pronto, já avisei que tô gravando, vamos lá. Yeah! Peguei esse fio também agora. Isso, aquele lá tá com o escudo baixo, caído. Vamos pegar ele. É ele mesmo. Yeah! Isso que eu quero, aquilo ali que eu quero. Shield boost, é isso mesmo. Não, vai acabar não! Não, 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 não! Não! Malditos. Ai, meu Deus do céu. Quanto tempo de vídeo já se passou? Ah, dessa vez, fui melhor. Vai bater dois, morri uma vez. Uma última, galera. Uma última pra fechar, vai. Último combate. Reverse Resistance Shield. Yeah! Seja lá o que isso for, que legal! Deus do céu, isso é muito bom! O jogo é muito bom, cara. Muita adrenalina. Isso aqui, galera, é Elite Dangerous do modo CQC Championship. Combate quarto, né? Não sei o que. Depois eu coloco na descrição. Vamos lá, mais uma última partida. Tomara que eu consiga durar. E aí, vambora, vai. Carregar outro mapa, é isso? Eu ainda tô aprendendo, né, velho? Jogar nesse modo aqui é... coisa que eu não sei, eu ainda não aprendi Group Fire, acho que o botão da direita do mouse faz outra coisa, eu preciso configurar o meu grupo de armas, mas depois eu vejo isso. Destroy enemy ships. Yeah. I do it. It's... Vamos lá! 1. Engage. Tá, já veio uma parada louca ali que eu quero. De cara assim é bom. Não, não. Não, não, maldito. Shield boost. Não, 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 não. Não, não. Não. Não, maldito. Não me ataquem assim. Eu acho que eu tô fora da área de combate. Acho que ele tá me dizendo. Deixa eu pegar. Não. Não, maldito, não. Calma, eu tô voltando. Cadê a base? Não! Acho que eu saí da área de combate. Olha que imagem legal. Meu Deus. De novo. É você mesmo que eu quero, amigão. Deus do céu, o que foi isso? Uou!
Caraca, o que o cara jogou em mim, velho? Uma bomba atômica. Morreu. Vou pegar aquela coisinha ali, que é sempre bom. Dá pra entrar aqui, não? Ok, não dá pra entrar. Ah, você tá soltando essa parada louca aí, é? Eu espero, não tem problema. Droga, eu pedi você. Eu perdi o meu target. Droga, isso não foi bom. Oh, meu Deus. Droga, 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 droga. Under attack. Caraca, velho, sai, maldito. Droga. Ha! Eu acho que ele se ferrou, velho. Eu vi o barulho, ele não conseguiu. Yeah! Yeah, shields online. Toma isso. Ah é? Você vai ficar usando essa paradinha louca? Filho da mãe! Putz, caramba, o que, o cara tava jogando em mim, velho? Esse cara tá bem, hein? Tá bem equipado. Muito bom. Ah, essa aqui é a paradinha, é? Pega a paradinha. Receba também meu poder de fogo junto com a sua paradinha. Cara, nós estamos fora da área de combate, cara. Claro que é que eu já voltei para a área de combate, cara. Depois disse que não fui eu que matei aquele target, e sim esse cara. Não. Vou soltar uns shields. Caraca, não adianta nada. Força do shield. Mais uma.
Olha, se você sai da área de combate, já rola um, uma ameaça de regaçar você. Também não! Não! Ganhei uma, velho. Mas foi bom, foi bom. Pelo menos deu upada no meu level. Galera, esse aqui foi o Elite Dungeon, CQC. Módulo de combate aí, louco. Ai, fui mal, mas ok. Só pra vocês conhecerem o jogo, né? Como é que é. É, rende uma boa diversão, viu, galera? Bem legal. Olha. Say, try harder. Payback. É vingança, velho. Bom, chega. Back. Confirme. Deixa eu ver aqui. Edit loadout. Eu tô com as... Eu tenho pulse laser. Mas ainda não dá pra trocar as coisas, ó. Olha, Reverse Resistance, Shield Generation, Light Shield. Eu preciso ver depois isso com calma. Galera, bom, esse foi o Elite, né? É, no modo CQC. É aqui, ó, você vem aqui. Como é que é isso? É CQC Championship. Galera, obrigado a todos que assistiram, espero que vocês tenham curtido esse episódio de Elite Dungeons, mostrando pra vocês o novo módulo de combate CQC. É um jogo legal, é uma adrenalina boa, requer muita habilidade mesmo. Eu acho que nesse modo aí leva vantagem talvez também quem usa o joystick, né, os manches e tal. Aí o cara acho que se dá melhor aí, porque é intenso, a batalha é intensa, né? Mas é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Esqueça de avaliar o vídeo, comentar, se achar que deve, favorita, compartilha, tudo que puder para ajudar o nosso canal a crescer, ok? Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima com Elite Dungeons. Fui!